Olha, nesta madrugada em Cuiabá, um vigia de rua de 22 anos foi morto a tiros efetuados por homens encapuzados. O crime aconteceu no bairro Altos da Serra. Os detalhes nós temos agora com Oliveira Júnior. O assassinato aconteceu por volta das 2 horas da manhã no bairro Altos da Serra, Erivaldo. Segundo informações da polícia, o homem identificado apenas pelo primeiro nome de Hélio trabalhava como vigia na região, estava com uma motocicleta quando foi alvejado por vários disparos, efetuados por 3 homens encapuzados que saíram correndo a pé deste local. A polícia foi chamada, o SAMU e a Politec, quando chegaram ao local, a vítima já tinha morrido, não resistiu aos ferimentos. Segundo informações da polícia e até de pessoas que viram a vítima apenas pelo primeiro nome, Hélio, ele é um homem de estatura mediana, magro, pele clara e não portava nenhum documento e, apesar de ser vigia, não tinha nem um cacetete e nem uma arma. A polícia suspeita que pode se tratar de uma vingança. Ele teria evitado algum crime e os bandidos foram se vingar e acabaram matando a vítima, ou tráfico de drogas. O caso agora passa a ser investigado pela delegacia especializada, a DHPP, Delegacia de Homicídios e Proteção à Pessoa. Com imagens de Valdeir Moraes, Oliveira Júnior para o Cadê Neles.